sexta-feira de comemoração da torcida do Galo também foi de muito transtorno para quem dependia do transporte público para chegar ao trabalho. Pelo segundo dia consecutivo, a maior parte da frota de ônibus da capital não saiu da garagem. No segundo dia da paralisação, a população se virava para ir ao trabalho. No metrô, passarela cheia. A CBTU reforçou o número de viagens para atender quem ficou sem ônibus. Quem tem carro particular não pensou duas vezes antes de tirar o veículo da garagem. O resultado é um nó no trânsito. Nos pontos de ônibus, muita gente atrasada, tentando ir para o trabalho. O letreiro que marca a previsão de chegada do ônibus não era nada confiável. 40 minutos que eu estou aqui. Na placa marca 20, mas estão demorando muito mais. Está marcando o horário, mas o ônibus não passa. A babá precisa chegar o quanto antes para cuidar do bebê. A patroa vai ter que pagar o Uber. Está dando R$50. R$50? R$50. Mas tá bom, né? Eu tenho que chegar no trabalho. Nós chegamos aqui nesse ponto do hipercentro da capital por volta de 8h30. Agora são 8h54 e só agora apareceu esse ônibus nesse ponto. E aí as pessoas estão ansiosas para seguir o caminho, seguir o seu destino, depois de quase meia hora de espera. No comércio, os funcionários chegam na hora que dá. A atendente de lanchonete teve que ir de qualquer jeito e pagou o transporte por aplicativo. Não podia perder o primeiro dia do novo emprego. Eu tenho que correr atrás dos Ubers, esses pirueiros, qualquer um, se vir, eu tô vindo atrás, porque tá muito difícil o ônibus, muito difícil mesmo. Alguns poucos ônibus do sistema móvel rodaram pelos corredores exclusivos. A solução para o impasse foi discutida durante toda a manhã numa reunião no Tribunal Regional do Trabalho. Patrões e empregados discutiram o valor do reajuste tanto do salário quanto do ticket alimentação. A proposta de reajuste de 9% já havia sido rejeitada na última assembleia. A gente, né, que é trabalhador, que depende do transporte público, a gente está sofrendo, né, com isso. Eu sei que eles também estão correndo atrás dos direitos deles, mas tem que ver como fica a população também, né?